Hospital da Criança, um sonho da comunidade de Maringá. Está chegando, parece que agora o sonho vira realidade. O tão esperado hospital está saindo do papel e virando uma realidade. A expectativa é que fique pronto até o final do ano. Na segunda-feira a gente mostrou aqui o terreno onde vai ser construído o hospital. Causou alvoroço, todo mundo quer saber mais detalhes. Nós somos atrás, pode liberar. Aos poucos, as obras do Hospital da Criança vão tomando forma. Por causa das chuvas, houve um atraso de 30 dias. Segundo os engenheiros que tocam os trabalhos, dos 13 blocos, 4 estão prontos. Esta é a primeira fase. Profissionais dos Estados Unidos estão em Maringá para certificar a obra. Com a conclusão destes 4 blocos, 33% da obra está terminada e deve ser entregue em dezembro deste ano. Liberando a estrutura, nós vamos começar a fazer os pisos, parte hidráulica e fechamento externo, cobertura, para chegar em dezembro e entregar a obra. Na segunda parte das obras, vão ser construídos 6 blocos com estruturas de metal. A terraplanagem e a colocação dos alicerces estão em fase de conclusão. São 100 profissionais que trabalham em várias frentes para atender o cronograma e cumprir todos os prazos. Depois de pronto, o hospital vai ter 160 leitos, atendimento em 21 especialidades médicas, como oncologia e cardiologia, além de um centro de pesquisas. O investimento é de 153 milhões de reais. A região da cidade onde está sendo construído o hospital deve ser valorizada. Na parte em verde, onde vai ficar o hospital, vai ser também o centro cívico, que terá, além do novo fórum, a construção de um espaço onde será a futura prefeitura de Maringá. Já estão sendo executadas, já aproximadamente um mês, as obras de infraestrutura do entorno do hospital. E principalmente vai dar prolongamento da Avenida Brasil, no caso, que vai ser o acesso principal para o Hospital da Criança. E as infraestruturas do entorno também já estão sendo executadas.